Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Maria, auxílio-nos, Cristo. Rogai por nós. São Bento, São Paulo. Rogai por nós. São João Bosco. Rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, a nossa conversa de hoje, e eu gostaria muito que ela fosse meio uma conversa que vocês pudessem tirar todas as dúvidas de vocês, que vocês pudessem se sentir muito à vontade para perguntar o que vocês quiserem, e se alguém quer ir lá, sair agora, pegar um chazinho de hortelã e ficar tomando chazinho de hortelã enquanto a gente conversa, fique à vontade, viu? Vocês fiquem muito à vontade. Então, esse novo primeiro ponto é sobre os pressupostos da educação católica clássica. Por que falar em educação católica clássica? Como eu disse para vocês, essa expressão já começou a ser usada a partir da década de 40, tá? Quando a escreveu um artigo que eu recomendo a vocês, chamado The Lost Kings of Learning. E o que ela vai comentar? O fracasso da educação inglesa na década de 40. A ignorância das pessoas, a falta de lógica, etc. E ela vai propor uma volta a um modelo medieval de educação. O que é esse modelo medieval de educação? A educação medieval era baseada em dois degraus: o nível e o maior. O artigo da Doyle Sayers, ele vai tratar, sobretudo, da questão do trívio. Mas ela vai, digamos assim, mostrar que o trívio, as três primeiras matérias, o corpo fez qualquer escola que fosse para a escola hoje em dia. Era gramática, lógica e retórica. Irmã, a expressão é, ele sabe o trivial, vem daí, né? Provavelmente. Eu nunca verifiquei a etimologia do trivial, mas me parece porque como o trívio é o primeiro degrau do ensino mais sofisticado, que havia um teatro quadrível. Em que se estudar então matemática e geometria e astronomia, matemática e música. Na verdade, tudo é matemática. Né? Matemática plana, matemática quantitativa, pura ou aplicada. A música é uma aplicação da matemática também. Então, provavelmente, como o trívio era básico, mas agora, Sayers, ela vai propor que essas matérias não são propriamente matérias. É claro que nós não podemos voltar ao ensino medieval nesse sentido. Pôr a criança na escola para ela aprender só gramática, lógica e retórica. Por quê? Porque hoje nós temos uma pletora de conhecimento imensa. O que nós sabemos hoje de ciências, de geografia, de química, física, biologia, mesmo de conhecimentos geográficos, história mesmo, na Idade Média, nós vamos estudar uma história antiga. Hoje a gente pode estudar história, porque a gente é um imenso
aptidão, não é? O aptidão dos conhecimentos é imenso. Mas então, o que é que ela propõe? Por que que a gente fala em educação católica clássica? Ela propõe que todas as matérias sejam ensinadas nesse esquema: gramática, lógica, retórica. Porque ela defende a ideia muito adequadamente, ela tem muita razão nisso, que gramática, lógica, retórica podem ser consideradas disciplinas? Podem. Mas o que elas são, principalmente, são ferramentas de aprendizagem. Então, tudo que eu for ensinar para alguém, o que que é gramática? O que será que é gramática? A palavra vem do grego, grato, quer dizer letra, né? Gramateus, da Sagrada Escritura, eram os escribas, gramateus. Mas gramática, a gente pensa assim, ah, aprender o que é sujeito, o que é predicado, o que é substantivo, o que é adjetivo. É verdade? É verdade. Saber uma gramática é conhecer os elementos constitutivos de algo e como eles se relacionam. É isso que é gramática nesse sentido. Os elementos constitutivos e como se relacionam. Então, quando é que eu estou fazendo isso ensinando matemática? Quando eu ensino a tabular. Quando eu ensino o modo de fazer as operações, que é uma coisa, hoje, em muitas escolas, está proibido ensinar a tabuada. A Dorothy Sayers fala isso já no ensino inglês em 40. Ela falava, hoje parece, ela diz em 42, parece que a gramática está voltando. Mas eu passei por escolas em que era proibido nos ensinar. Nós tínhamos que gastar, nós tínhamos que pegar, perceber. E olha, tudo que é assim, hoje a alfabetização em muitos lugares, o Ciancei, global, que por exemplo muita gente chama de construtivismo, é a mesma coisa. Você não pode ensinar para a criança a entender mais alfas básicas. Ela tem que perceber. Só que muitas crianças não estão prestando atenção, não percebem, elas não aprendem o mecanismo. E o pior dessas coisas é que muito dessas coisas do aprendizado passa o melhor momento. Eu não sei se vocês já tiveram experiência de alfabetizar adultos. É extremamente difícil. Por quê? Porque, até se usa essa expressão, as janelas do cérebro já fecharam. O nosso cérebro tem um momento em que ele é extremamente aberto a novos conhecimentos. E que se você não aprendeu naquele momento, vai ficar mais difícil adquirir certos conhecimentos. Justamente a infância, a primeira infância, é o momento de adquirir as ferramentas. E o primeiro passo é isso que é a gramática de qualquer ciência. Quando, por exemplo, a Marina montou um projeto, que é como nós começamos a ensinar ciência da educação infantil, iniciação ao pensamento científico. O que que ela faz? Coleta, classificação e análise de dados. O nome parece sofisticado, mas é muitas vezes é simplesmente recolher folhas no pátio, coleta, classificá-las por tamanho e formato, classificação e análise, levantar hipóteses. As de folha de árvore de fruto, que são diferentes de folha de árvore de cor, tem algum padrão? O que que a gente está fazendo?
acontecendo quando a gente ensina isso para uma criança. Ou quando, por exemplo, tinha uma experiência que eles gostavam muito de fazer. Acender uma vela, fazer a criança se aproximar da vela em pé, e o coleguinha vai lá e desenha o perfil da criança que está na frente da vela na parede. E aí a criança se mexe e, claro, o perfil muda de tamanho. De quanto mais perto, quanto mais longe ela está da vela. Tudo isso é ensinar a gramática das ciências. Aqueles elementos mínimos que vão ajudar a criança a prestar atenção no fato científico. Ou como quando eles estão aprendendo história. O que eles aprendem primeiro de história? Quem tem filhos aqui sabe, de um do outro. A história da família deles. Porque é o jeito deles entenderem o que é isso de história. Que é uma maneira de entender o hoje. Eu entendo sempre o hoje pelo ontem. É muito mais fácil a criança aprender isso. Se ela vai saber que o avô dela veio do Ceará. Mas veio por quê, mãe? Ah, porque era de uma cidade, assim. Vamos levar o avô. Sabe, uma vez a gente teve até umas crianças que eram netas de um senhor judeu, que toda a família tinha morrido no campo de concentração. Só ele tinha escapado, porque ele entrou num trem, fingindo que estava indo para Budapeste, numa estação de trem. Tinha um outro trem que estava para Paris. Ele saiu do trem de Budapeste, se enfiou no trem de Paris, ficou lá escondido. E ele foi o único que sacou da família dele. E quando os netos dele foram entrevistá-lo sobre por que ele tinha vindo da Alemanha, como é que foi, ele, coitado, ele até chorava. Porque, claro que para ele era importante transmitir isso, mas vocês sabem como é a vida de todo dia, não é? Me passa o açúcar, pede a roupa, você já pegou teu material, você fez a lição. Às vezes é difícil conversar sobre essas outras coisas. Não é? Então, aí também a gente vai ensinando a gramática da história. E eu, é que eu não sou dessa área, mas eu sei que as professoras estão dando conceitos de história, de geografia. Quando uma criança aprende, por exemplo, o que é uma ilha, o que é uma península, o que é um istmo, o que é continente, ela está aprendendo a gramática da geografia. É um passo importantíssimo e é um passo hoje completamente negligenciado. Há muita coisa que a gente precisa decorar. Que mal faz alguém decorar a definição de ilha? Nenhuma. Quando a gente está trabalhando com língua, uma coisa muito importante, porque não sei se vocês já refletiram sobre isso, mas a experiência linguística doméstica é um pouco pobre. A gente em casa usa sempre os mesmos substantivos, os mesmos verbos. Pode ser que haja exceções. Marido e mulher, que ambos são biólogos, e eles discutem na mesa as últimas descobertas da biologia e fazem as crianças se pensar nisso. Mas a minha experiência de 30 anos me mostra que não é o comum. Que mesmo os maridos biólogos, com as esposas biólogas, frequentemente na mesa, eles conversam se quem foi que deu aquela raspada no carro, aí eu acho que fui eu. É verdade. A gente fala das coisas mais imediatas. Então, por que a experiência doméstica de língua é relativamente pobre? É a função da escola. Pode ser feito em casa também? Pode. É bom uma família que faz a criança decorar poesias em casa? É ótimo. Mas, de novo, não é um padrão. Então, é função da escola fazer a criança decorar poesias. Para quê? Para ela aprender estruturas linguísticas mais complexas. E aquilo que fica decorado, vocês sabem que, por exemplo, não sei se vocês sabem que a gente está há 2 anos
dessa pandemia, nós sempre fizemos muito teatro. E como os nossos alunos aprendem inglês desde os 2 anos, todos os dias, e francês desde os 4, nós sempre fazemos as peças que são em francês, e as peças que são em inglês. Já fizeram muito Shakespeare em inglês, muito Claudel em francês, Brest, até a outra vez que a gente já fez em inglês. Isso ajuda muito as crianças com o aprendizado da língua, porque elas ficam com um monte de falas em inglês decoradas na cabeça. Isso ajuda a entender a estrutura e vai facilitar o aprendizado futuro. Porque vocês entendem que é muito difícil entender o que é o adjunto adverbial e qual a diferença dele do complemento nominal, se eu não tenho exemplos na minha cabeça. Se o único exemplo que eu vou ver é aquele que está no livrinho lá, mas, e pior ainda, hoje em dia, ninguém explica para a pessoa pensar essas coisas. E essas coisas, elas que nos dão a estrutura do pensamento. Ficou claro o que é gramática em qualquer ciência? Ficou ou não ficou? Alguém quer perguntar? Tá, ficou claro? Então, o que é a lógica? Vocês sabem que a lógica é, aí propriamente, a gramática nos dá os elementos mínimos de qualquer ciência. A lógica é aquilo que nos dá a estruturação da linguagem. A lógica, basicamente, parte do silogismo. E o silogismo básico é Sócrates é homem, todo homem é mortal, Sócrates é homem, Sócrates é mortal. É a partir daí, vocês podem não reparar, mas a gente sempre fala e pensa a partir dessa estrutura. Se vocês pegarem qualquer coisa comum que a gente diz, a gente fez um raciocínio desse tipo. Hoje, por exemplo, uma noite chuvosa. Uma bebida quente é agradável numa noite chuvosa. Logo, é bom que haja chá de hortelã no auditório. Eu não tinha formulado na minha cabeça. Mas é isso. Se hoje estivesse fazendo 40 graus, eu não teria pedido para as irmãs fazerem chá de hortelã. Eu teria pedido para fazerem um suco de abacaxi. Porque a gente faz um raciocínio, a gente tira conclusões. O que é ensinar lógica numa ciência? É estudar as suas grandes partes e o seu relacionamento. Por exemplo, as crianças vão estudar a independência do Brasil e a professora explica para elas o que tem a Revolução Francesa e a Revolução Americana a ver com a independência do Brasil, ela está dando a lógica da história. Quando o professor Tadeu explica todo o processo que os egípcios usavam para fazer a múmia e relaciona isso com a religião egípcia e o fato que eles acreditavam numa vida material após a morte e que era necessário que a pessoa estivesse com o corpo e levar-se as suas coisas para poder usar nessa vida, ele está ensinando para elas lógica dentro da história. Porque se não for ensinado assim, as coisas não fazem sentido. Provavelmente, se vocês lembrarem das aulas de história que vocês não na escola, Deus queira que vocês tenham tido um professor que sabia ensinar, que vocês tenham podido aprender os elementos básicos, que é aprender datas, que é aprender cronologia, para não foi descoberto para data. Mas depois entenderam o fechamento das rodas para as índias. Tomara que vocês tenham aprendido história com lógica.
se não, lógico, a história fica uma coisa insuportável. E muita gente tem aula de história insuportável, porque a criança não tem a mínima ideia. O que aquilo tem a ver com alguma coisa? E por que ela tem que aprender aquelas coisas? Então, gramática é o primeiro passo. Em história, por exemplo, aprender uma série de datas, aprender um monte de cronologias, ter uma ideia mínima, depois a lógica. E o que é a retórica? Em que sentido a retórica? Vocês sabem que a retórica é a arte de bem falar. Enquanto disciplina, é isso que é a retórica. Quando a gente ensina uma criança a fazer uma dissertação. Mas esse é o fim do processo da aquisição da linguagem, da aquisição da ferramenta de aprender. Meu livro de 7 a 7 tinha uma frase que eu nunca mais esqueci. Muito inteligente, era um livro bem inteligente aqui. Livro de português da 7 a 7. Quem não sabe dizer, não sabe ainda. E é verdade. Quem não sabe dizer, não sabe ainda. A gente só sabe mesmo quando a gente sabe dizer. A gente só atingiu o máximo de um conhecimento quando a gente é capaz de explicar. E quando eu não sou capaz de explicar, eu não posso dizer que propriamente eu sei. Estou no processo. Eu faço uma relação com o conceito da linguística. Em linguística, a gente diz, digamos que eu pergunto para a Maria José, Maria José, eu tenho que escrever aqui que o gato tem baixa cabeça. Como é que eu escrevo em inglês? Aí a Maria José vai falar assim, irmã, não lembro. Eu não me lembro como ele fala isso. Que o gato tem baixa cabeça. Mas eu falo, irmã Maria José, me ajuda aqui. Me ajuda a traduzir. The cat anda. Ela fala, isso é fácil, irmã. Quer dizer que o gato tem baixa cabeça. Acontecendo isso, eu tenho que dizer que essa pessoa conhece esse vocabulário, essa estrutura, ou que ela não conhece. Eu tenho que dizer que ela conhece o que a linguística chama de nível passivo e que ela não conhece o que a linguística chama de nível ativo. O que é conhecer uma coisa no nível passivo? É ser capaz de reconhecer e reproduzir por repetição. Eu sou uma cozinheira ativa, eu posso abrir a geladeira e fazer o que tiver lá. Mas vai ver que o Lucas, não. O Lucas sabe a mínima ideia para ele, a receitinha e deixar os ingredientes, ele vai fazer. Provavelmente vai dar uma queimada, que ele vai se distrair de alguma coisa e tal, mas ele vai fazer. Ele tem um conhecimento passivo de comida. O que é ter conhecimento passivo? Então, já disse, ser capaz de entender e reproduzir por repetição. O que é conhecimento ativo? Quando eu domino os princípios e sou capaz de produzir um novo. Gramática e lógica estão mais para o conhecimento passivo, mas retórica é conhecimento ativo. Quando eu digo para um aluno, faça uma dissertação sobre as vantagens e desvantagens dos meios eletrônicos. Se ele for capaz de fazer isso, é porque ele atingiu a esse respeito por conhecimento ativo. Claro, tudo que é conhecimento ativo passa pela fase passiva. E por isso, o que a gente deve fazer com esse aluno? Como a gente faz mesmo, agora, por exemplo, teve esse concurso de poesias. Vocês viram no Instagram, se vocês não viram, vejam. É notável como eles sabem fazer poesia. Mas o que os professores fizeram? O que fez Tales, o que fez a Fé? Deram para eles uma série de textos. Textos até tecnológicos. Textos da proclamação para aqueles dogmas. Para quê? Para que eles tivessem o que dizer. Para que eles tivessem o que pensar a respeito daquilo. E aí eles puderam chegar nessa fase ativa, nessa fase retórica,
de construir a coisa. Ficou claro o que quer dizer? Por que a gente fala, quando a gente fala educação clássica, a gente fala em aplicação do trivial? E em que sentido isso se faz? Se vocês tiverem interesse, leiam um livro da irmã Miriam, não sei se é o nome dela, mas é fácil de achar, a internet está cheia de livros. Outro livro, irmã Miriam. É um livro interessante, ela vai, mas aí ela é bastante, ela dá bastante spoiler, inclusive, mas é interessante para quem se interessar pelo tema. Mas a primeira coisa, para vocês entenderem como que a gente trabalha, acho que isso eu não falei com vocês, mas por que que a gente foi por esse caminho? Porque lá há 30 anos atrás, quando a gente começou a escola, e eu estava deixando meu emprego no Brasil, eu tinha um diploma da USP de professora, mas eu não entendia nada de educação, absolutamente nada. Eu não tinha filhos, como depois vinha não ter, nessa ocasião, quando a gente começou, eu estava casada há 4 anos, eu nunca tive filhos, então eu não entendia absolutamente nada da educação, então eu comecei a pesquisar um pouco, ver que, digamos, que linha pedagógica a gente devia adotar nessa escola que a gente está começando. E tudo aquilo que eu vi, essa educação clássica foi o que me pareceu mais interessante. E eu faço questão de dizer sempre educação católica clássica. Por quê? Porque tem um ramo da educação clássica que é muito naturalista. E isso nós vamos passar agora para o nosso. Então, isso aqui foi só para vocês entenderem o que a gente sabe da educação clássica. Vocês devem estar assustados, meu Deus, nunca vai conseguir acabar as 9 horas, vou acabar assim. Fiquem tranquilíssimos. Então, são. Bem, em primeiro lugar, os pressupostos antropológicos. Caso diga uma moçada, porque ele é meio jovem ainda, antropológico, antropos, em grego é homem. Então a gente fala de uma coisa antropológica quando a gente vai tratar do homem, mas o homem em que sentido? Homem em sentido abstrato. Como é que a educação católica clássica enxerga o ser humano? Antropos, é isso, o ser humano. Como é que ele enxerga o ser humano? Qual é a visão de homem que tem a educação católica clássica? Em primeiro lugar, importantíssimo, o homem é um ser perfectível. Ou seja, nós não nascemos prontos. Isso é óbvio do ponto de vista físico. O bebê não nasce pronto. Ele tem um monte de incapacidades. Ele não sabe falar, ele não sabe andar, ele não sabe se defender, ele não sabe nada. Mas isso é só uma imagem, é só uma, digamos, uma figura que Deus fez do interior. Nós temos 3 capacidades, todo mundo. A nossa parte espiritual, nós somos um ser composto de corpo e de alma. A alma tem 3 capacidades. A primeira coisa que a nossa alma é capaz de fazer é compreender. A primeira coisa que a nossa alma tem é inteligência. Nós compreendemos. A segunda coisa que a nossa alma é capaz de fazer é querer. E a terceira coisa, por que nós temos corpo? Os anjos não têm isso, Deus não tem isso, é sentir. O sentir é algo da alma, mas que está ligado no corpo. Por isso, por exemplo, se eu estou triste, eu choro. A tristeza está onde? Na alma. Mas ela tem manifestação física. Se eu estou ansiosa, eu tremo. Tudo aquilo que é
da sensibilidade, sempre vai ter manifestações. Então, nós temos inteligência, vontade e sensibilidade. E não somos perfeitíveis. E notem, nós podemos sempre melhorar. A educação, São Tomás já disse uma coisa muito interessante, que o aperfeiçoamento humano só se faz na sociedade. É na sociedade que nós nos aperfeiçoamos. E vocês por aí vocês veem quanto é prejudicial para a perfeição humana o isolamento em que nos jogam as telas. Porque não nos julgamos. Com as telas nós estamos isolados. Um verdadeiro isolamento. Você está vendo lá o Instagram do seu amigo, tem o Instagram do mundo. Bom, porque Instagram é uma dica. Você começa uma coisa, vai ser outra. Todas essas coisas são assim. E o YouTube também. São armadilhas que nos isolam. Uma vez eu li um estudo sobre televisão, faz muitos anos, foi na década de 80, que não tinha nem nascido. E ele diz uma coisa interessantíssima e que hoje é muito mais verdade ainda das telas. A televisão nos permite saber com detalhes o que está acontecendo a 4 mil quilômetros de distância e ignorar o que acontece com o irmão no sonho. E hoje em dia, infelizmente, quantas famílias é assim? Os pais sabem tudo o que tem no YouTube, no Instagram, não sei o quê. E o que está acontecendo com a criança deles, eles não sabem. E a criança também não sabe o que está acontecendo com eles. Eles não comentam com a criança a vida. Mas sobre isso nós vamos falar mais depois. Mas então o homem não ser perfeitível. E é por isso que ele passou uma coisa importantíssima. E a nossa educação também é uma coisa importantíssima. Nós nunca devemos achar que nós acabamos de aprender. Que nós atingimos o nosso máximo. Não, nós não atingimos o nosso máximo. A gente deve ter uma preocupação constante com o próprio aperfeiçoamento em todas as áreas. Da área intelectual, da área volitiva, porque a gente não pensa muito sobre isso, mas é uma das coisas em que nós somos mais atingidos pelo pecado original, a vontade. Quando São Paulo diz, eu faço, não vem que eu quero, mas não que eu não quero, São Paulo não está sozinho nisso. A gente tem que lutar cada dia. Cada dia fazer um exame de consciência e ver o que a gente fez errado. E fazer um novo propósito, dando e fazer. Mas também formação intelectual. Também aprender a andar. Nós estamos indo para aprender. E não para ficar vendo televisão. Televisão é uma perda de tempo. Tudo que é para muita gente tem que ser no nível mais baixo. Claro! Sem nenhum desprezo pela empregada de vocês. Mas coitadinha, ela não pôde estudar. Ela não conhece as estruturas gramaticais. Ela não sabe nada. Ela não sabe onde é a Itália. Ela não sabe nada. A televisão para ela. E você está criando seu filho com isso. É claro que o nivelamento da televisão é lá embaixo. E você está se acostumando com esse nível baixo. Como aquela gente da Globo dizendo para você que é importante, meu Deus do céu, os gols da rodada. É verdade, gente, se um pedaço de couro passa por baixo ou por cima de um pedaço de ferro, que diferença isso faz no mundo? Mas se a gente fica lá olhando, a gente se interessa. Nós somos todos do mesmo material, e é material estragado. Isso nos leva para o mundo. Dói o segundo corpo.
todos, com os filhos de vocês, não esqueçam disso com vocês mesmos. Eu estou ferida, esse meu braço está ferido, e eu preciso trabalhar com ele, eu preciso pôr uma tábua, preciso pôr uma coisa que me ajude a fazer o movimento do braço, e eu consegui escrever com ele. Então, essa consciência do nosso ferimento é uma coisa muito importante para duas coisas. Primeiro, para a gente lutar. Segundo, para a gente não se desesperar. Nós somos assim. Tem um pedaço do salmo que eu gosto muito que diz assim: Senhor, tem piedade de mim, porque eu pequei contra ti. Então, você não vai dizer para Deus: tem piedade de mim porque eu sou bonzinho, tem piedade de mim porque eu fiz tudo certo, tem piedade de mim porque eu sou ótimo. Não, tem piedade de mim porque eu pequei contra ti. Eu, Senhor, eu não presto mesmo. Eu preciso de piedade. Nosso Senhor não disse: eu vim, o médico vem para o doente. Então a gente tem que saber que a gente está doente, mas não para se entregar, para lutar e para não desesperar. Saber que a gente tem que se esforçar e que nós temos que criar nossas crianças na cultura do esforço. Fazer sal gostoso nunca vai ser fazer bom. Nós somos débeis. Para nós, todo bem é difícil, todo mal é fácil. Todo mundo. Para nós, criança, para nós. Nós somos seres perfectíveis e isso deve ser para nós um grande incentivo. Nunca deve achar que tem limite no que a gente possa aprender. Se a gente tem uma coisa que nos interessa por alguma razão, vamos lá, vamos fazer, vamos aprender, vamos usar a capacidade intelectual que Deus tem. E também a nossa vontade. Há meios de fortalecer a nossa vontade, desde que a gente queira. Então, esses dois pontos são importantes. O homem como ser perfectivo, isso parece para nós um impulso. Nós devemos muito querer melhorar. Nós devemos muito querer que a nossa criança melhore. Querer que ela possa aprender uma porção de coisas, que ela venha a se comportar muito bem. É uma pena um pai que fala para o filho que, por exemplo, faz um escândalo na loja, ou bate o pé quando ele quer uma coisa. Ah, ele é assim mesmo. Claro, ele é assim mesmo. Ele precisa aprender a não ser assim mesmo. Então, se a gente não tem essa noção de que o homem é perfeitível, mas que o homem é ferido. E hoje em dia tem muitas metodologias que acham que o homem não deve ser ferido, que se a gente deixar de alimentar com as pessoas, elas naturalmente vão fazer tudo certo. Gente, não é verdade. Não é verdade. Nós deixarmos a nós mesmos, é muito mais fácil a gente fazer o errado. Então, vamos ter pena das nossas crianças. Por quê? Porque quando a gente é... Porque o homem é um ser perfectível, a criança é menos perfeita que o adulto. Normalmente, claro, tem que ter alguns filhos para crescer, ninguém não faz para eles, existe. Mas, em princípio, a criança tem a inteligência mais turva e a vontade mais fraca que o adulto. Então, é você que tem que dizer para ele, não... Você vai dormir agora. Porque você que compreende o prejuízo para a saúde dele com o pouco sono. Ele compreende. Ele tem vontade só de ficar brincando. Então você que tem que ter o ato intelectual e o ato de vontade. Não, você vai entregar o brinquedo para o colega. Não, o seu é dele. E você vai deixar com ele. O pai dele comprou para ele e você vai deixar com ele. Não é a criança que vai ter essa percepção intelectual e essa força de vontade. Então, quando alguém não tem ainda inteligência e vontade para governar a si mesmo, porque quanto menos a gente tem inteligência e vontade, mais a gente está dominado pela sensibilidade. A criança sente com muita força, por isso que ela chora.
Se o pai não deixa ela sair correndo e segura, ela berra, desesperada. Por quê? Porque tudo ela sente novo. Quanto menos tem inteligência e vontade, mais bonito da sensibilidade. Todo mundo que não tem domínio da inteligência e da vontade, isso é ser governado por quem tem. Então, muitos pais fazem uma crueldade com os filhos, deixando-os a si mesmos, acostumados a se entregar às suas paixões. E hoje, a paixão é pegar o sorvete do coleguinha. Amanhã vai ser roubar o carro. Vai ser por fogo no mendigo. A pessoa sempre fez o que dá vontade. Nunca ela foi acostumada, ela nunca teve a ideia da perfeição, que ela precisa crescendo intelectualmente, compreendendo melhor o mundo, compreendendo melhor ela mesma, compreendendo melhor os outros, que ela precisa ir fortalecendo a vontade dela, fazendo a vontade dela se dobrar para o bem, ainda que seja difícil. A pessoa nunca soube nada disso, e aí ela vai fazer todo tipo de loucura quando ela crescer. Ficou clara essa questão do homem como um ser perceptível e ferido? Até aqui há alguma dúvida? Eu gostaria de dizer alguma coisa. Está claro? Ele não está claro. Tá? Está claro para todo mundo? Diga. Ah, claro, eu estava pensando que hoje em dia parece que o sentido de disciplina e rotina foi perdido, assim, do valor disso. E eu não sei se você vai falar sobre isso, mas para mim é fundamental nesse ponto, né, de criar um hábito bom, uma virtude. Isso, a gente vai falar disso quando a gente falar da questão da educação na família. A disciplina, de fato, é fundamental. A disciplina é um dos meios mais eficazes de nós dobrarmos a nossa vontade. Aristóteles diz que o hábito é uma segunda natureza. E normalmente, como é que a gente adquire o hábito? Pela repetição reiterada. Se eu vou sempre fazer, se você ensina a sua criança, não, você vai levantar e fazer a sua cama. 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 Chega um momento que isso é natural para ela. Ela não gosta de levantar e fazer a cama. Porque aquela bagunça é possível. Não é? Quando a gente era pequena, a mãe teve que insistir muito, mas com ordem de comer. Vai com ordem. Hoje, se a gente virar uma vez, a gente não pode com ordem depois de comer, isso é uma coisa muito desagradável. Porque a gente criou um hábito. Então, a disciplina é um instrumento fundamental. Por isso que aqui, a gente, desde que eles são pequenininhos, tem que chegar, pegar a agendinha, pôr em cima da mesa com a professora, pegar a mochilinha, pendurar lá o negocinho de pendurar a mochilinha. Então, depois, na hora de entrar, tem que ir lá fazer a fila. Tem que, essas pequenas coisas, pequenos hábitos de disciplina, mas que vão ajudando a criança a fazer o quê? A se dominar. Porque, por natureza, o que eles vão fazer? Jogar a mochila no canto e ficar correndo pelo pátio. Sem ordem nenhuma, não é assim. É o cultural. E isso, muitos pais têm a impressão de que exigir que a criança faça coisas diminui a vontade dele. Sabe, eles falam assim, ai, ele é muito voluntarioso, ele tem muita força, a vontade dele é muito forte. Não é. A pessoa que faz o que quer, ela tem vontade fraca. Ter vontade forte é ser capaz de fazer o que você não está sentindo vontade de fazer. Ter vontade forte é ser capaz de fazer o que a inteligência te diz que é bom. É isso que é uma vontade forte. Alguém que é capaz de agir segundo a inteligência. Quem deixa a criança fazer tudo o que ela tem vontade, está criando uma criança de vontade débil, fraca, que nunca vai ter a capacidade de ir perto. Isso a gente vai falar da aula sobre a educação para a sabedoria do mundo, desse ápice da educação, que é o egoísmo, a capacidade de fazer, diga-me.
Mas tem uma hierarquia entre a inteligência e a vontade, né? A vontade tem que ser submetida à inteligência. Exatamente, a vontade tem que ser submetida à inteligência. É aquilo que você vê como verdade na vontade, você percebe como bom, e aí você abraça. O ato humano perfeito é a inteligência compreendendo a vontade querendo. E a sensibilidade dominada. A mãe que levanta às 3 da manhã para amamentar o filho. É porque a sensibilidade dela fica encantada de amamentar a criança às 3 da manhã? Não é. É porque ela compreende que aquela criança é um grande bem. Que porque ela é muito pequenininha, ela precisa comer bem da noite. E aí a vontade dela se dobra a isso. E a gente vai dizer que ela vai estar até amamentar a criança com amor. Mas com o amor da vontade, dando o prazer do sentimento. Ficou claro, Marcelo? Sim. E o terceiro ponto aqui nessa antropologia, importantíssimo na escola cristã, na escola católica, é preciso considerar o homem como um ser redimido. Desta guerra, nós não estamos sozinhos. Nós podemos contar com a graça de Deus. E essa é a nossa grande esperança. E, infelizmente, hoje, mesmo nas escolas católicas, se pensa muito pouco nisso. Se conta muito pouco com a graça de Deus. Quase não se reza, quase não se tem os sacramentos, quase não se tem instrução religiosa. Porque Deus, nós não vemos. Para poder amá-lo, nós precisamos ser instruídos sobre ele. Qual foi a ordem que nosso Senhor deu para os apóstolos quando eles se separaram? E de ensinar. Precisa ensinar. O primeiro passo para a nossa redenção é que nós a conheçamos. Então, é absolutamente necessário na educação que haja instrução religiosa. Porque Deus, nós só temos acesso intelectual a Ele, nós não o vemos, não palpamos, nada. O nosso acesso a Deus é completamente intelectual. Por isso que nosso Senhor manda ensinar. E esse é o primeiro passo. Nós, como seres redimidos, precisamos saber que somos seres redimidos. Saber como é que essa redenção foi realizada. Que o Filho de Deus se fez homem, veio e morreu por nós. Instituiu uma igreja para continuar o trabalho dele. Então, essa questão, sabe, filhos, educar é difícil demais. Se a gente não pode contar com Deus. É quase impossível se a gente não pode contar com Deus. Nós vivemos num mundo muito, muito, muito difícil. Um mundo sem regra, um mundo sem lei. Um mundo em que cada um é ensinado que deve fazer o que muito bem quiser. Sem norma e sem lei nenhuma. Eu penso isso. Na Holanda tem projetos de lei para aprovação do incesto. Chegamos no fim do fim, não é? É o fim do fim. Não se pode pensar em a humanidade ir mais baixo do que isso. Esse é o fundo do abismo, mas acesso a abismos que levam nessa direção, as nossas crianças têm todo dia no celular. Então, a gente precisa muito contar com Deus. Mas a gente pode muito contar com Deus. E nós que somos escola, e vocês que são pais, têm que, em primeiro lugar, ensinar. E em segundo lugar, a gente vai falar mais sobre isso quando a gente estiver falando de família, mas não basta ensinar. É uma prática. Em casa precisa se rezar. Na escola precisa se rezar. A gente precisa
pedir a ajuda desse Deus que quer nos ajudar. Desse Deus que quer nos salvar. A gente precisa pedir a ajuda dele. A gente precisa oferecer os sacramentos. A família tem a sua vida sacramental. Nós não podemos pensar na educação, e é por isso que eu... Agora, desculpem, sempre falo em educação católica, clássica, porque a gente não pode cair no naturalismo. A verdadeira educação é sobrenatural. Nós precisamos de Deus, precisamos muito de Deus, precisamos para nós, como educadores. E precisamos dar Deus às crianças. Primeiro passo de tudo isso que eu falei, vocês pensem que o primeiro passo, primeira coisa que o educador tem que pensar, eu tenho que educar a minha filha. Ninguém vai conseguir passar para o filho aquilo que não tiver. Se você quer que teu filho lute para melhorar, seja você lutando para melhorar. Isso é absolutamente indispensável. Sobre essas três primeiras considerações antropológicas, do homem como ser ferido, do homem como ser perfeitivo, do homem como ser redimido, ficou tudo claro? Ou alguém quer perguntar alguma coisa? Não? Ninguém quer perguntar? Então agora vamos para a pedagogia da educação católica clássica. Como eu já disse para vocês, nós temos três capacidades. Inteligência, vontade e sensibilidade. Então, como o homem é um ser perceptível, ferido, mas perceptível e redimido, nós vamos trabalhar, enquanto escola, e vocês, enquanto pais, com essas três potências ou capacidades. Potências nesse sentido de poder fazer. Potências ativas. Inteligência, vontade e sensibilidade. Há, então, uma inovação da inteligência. Eu vou ressaltar dois aspectos que são... bastante importantes na educação da inteligência. O primeiro deles é a experiência. O que, que eu quero dizer com isso? Não é no sentido científico moderno que a gente tem para a criança no laboratório. Não é isso, não. É que é preciso transmitir às crianças a experiência da humanidade. Porque, se vocês pensarem, a experiência direta a que cada um de nós tem acesso é muito pequena no espaço e no tempo. Nós conhecemos só um mundinho pequeno em volta de nós e o nosso tempo. É através da cultura que nós temos acesso ao pensamento de outros tempos, às experiências de outros tempos. Quando eu leio, sei eu, a Ilíada, ou leio Dante, ou várias outras coisas que eu posso ler, a minha experiência se alarga tanto no tempo quanto no espaço. Mas é muito importante que a escola seja uma transmissora dessa grande cultura, dessas obras que foram marcos para a compreensão da humanidade de si mesma. Eu estou falando da literatura, mas não é só isso. É por isso que é muito importante que a criança aprenda história, muita história. Porque hoje em dia se fala muito em criatividade,
Mas a criatividade, sem uma larga experiência, é vazia, é tola. A pessoa vai fazer bobagens, coisas ignorantes. Como é que eu vou criar a partir do nada? Eu não crio a partir do nada. Agora mesmo estava falando com vocês. Professores mandaram fazer poesias. Não é simplesmente, faz uma poesia. Como assim faz uma poesia? Primeiro eles deram toda a teoria da poesia. Como é que é o soneto, como é que são as rimas, como é que é o ritmo, como é que se faz? Depois eles deram um monte de teoria de textos para eles terem o que dizer. E aí eles foram muito criativos. Mas por quê? Porque para chegar nesse conhecimento ativo, tem que ter um monte de conhecimento passivo. Quem são as pessoas mais criativas? As que sabem mais. Quanto mais uma pessoa sabe, mais ela pode fazer coisas novas. Então, a criatividade tem que ter uma base na experiência. As escolas hoje quase não ensinam história, quase não ensinam geografia, quase não ensinam literatura. Quer dizer, as escolas hoje quase não ensinam nada. Mas, claro, tem ideia de escolas que são exceção. Mas muitas escolas, as crianças não sabem quase nada. Então, essa questão da educação da inteligência pela experiência, pela aquisição de conhecimento, para que depois possa se chegar numa fase ativa, numa fase de criação, é extremamente importante. Então, pense muito que é muito necessário fazer as crianças lerem. Eu sei que é difícil encontrar livros convenientes, mas não desista. O que vocês não devem deixar as crianças com telas. A tela dá uma experiência muito superficial, dispersa. Ficar com tela não enriquece a inteligência de ninguém, nem as de vocês, nem as dos filhos de vocês. Ver um vídeo sobre um assunto interessante pode ser um start. Mas, até alguma cultura precisa ler. Não pensem que é vendo um monte de videozinhos que vocês vão ficar pessoas de cultura. Não vão. Não é vendo um monte de videozinhos. Filhos de vocês serão pessoas de cultura. A única coisa que dá cultura verdadeira é leitura. Porque a leitura tem um tempo de reflexão que o vídeo não tem. Sem falar na aula de você entra para ver aquela aula interessante e aí no meio da aula que está um frenesi e você começa a ver uma outra coisa que apareceu aqui do lado que não tem nada a ver. Talvez tá vendo, né, Joana? Você sabe que tem razão. Todo mundo sabe que tem razão. Isso é uma armadilha. Cultura se aprende com os livros. Então, desde cedo, porque os filhos são pequenos, leiam com eles na cama. Que eles vejam vocês lendo. Procurem, Deus sempre ajuda. Hoje em dia tem muita opção de livro. Já quando eu era moça, era bem pior para alguma coisa assim boa para mim. Hoje em dia é relativamente fácil, tem muita opção. Mas o problema é que nós estamos viciados. Então, isso então é a primeira coisa, educação da inteligência. Segundo, educação da vontade. Primeiro passo para a educação da vontade. Rotina e disciplina. Primeiro para a gente. A gente tem que estabelecer padrões para a gente mesmo. Aquelas coisas que a gente precisa fazer, que a gente deve fazer, façam assim. São crianças de Goiola. Foi uma das pessoas que mais converteu gente no mundo. E como que ele convertia as pessoas? Fazendo elas fazerem exercícios espirituais. As pessoas estavam 30 dias trancadas, só rezando e meditando na vida de Cristo. E aí elas saíam de lá transformadas, odiando o pecado, querendo ajudar os outros, etc. Mas uma coisa que a pessoa tinha que fazer no final era o plano de vida. Porque a gente não estabelece
uma rotina de vida, a gente não vai fazer. Então, nós que somos católicos, confessar, né? Quando é que eu vou confessar? Ah, é quinzenalmente? Não, mensalmente? Qual é o dia certo da semana? Que hora eu vou fazer meditação? Aí, que hora eu vou acordar, né? O Dom Lupa Marion diz que a tua vida espiritual será o que for a tua meditação. E ele diz assim, e a tua meditação será o que for a tua hora de acordar. E eu, experiência de gente velha, acrescento. E a tua hora de acordar será o que for a tua hora de dormir. Quem não tem disciplina com a hora de dormir, não tem disciplina com a hora de acordar, e não faz meditação coisa nenhuma. Porque quando acordou, já está na hora de não sei o que, de botar no fogo das crianças. Blá, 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 blá. Então, é preciso disciplinar as crianças. Simplesmente. Estabelecer um padrão. Santo Inácio mandava fazer um programa de vida mesmo. Tudo. E eu estudei um judeu. Schreiber, um dos maiores especialistas de uma meditação do tempo, um judeu francês. Lafitão, chama o livro. Arte Lafitão. Um livro bem simpático. E ele diz que tudo que é importante a gente mata um outro. E é verdade. Quem é que come quando dá? Não, né? A gente sabe bem o que a gente vai comer. Quem é que se toma banho quando dá? Não, a gente sabe o que a gente vai comer. Então ele diz que se a gente não estabelece o momento, as coisas não vão ser feitas. Então, essa disciplina é a primeira coisa. É uma luta de vida inteira. Vocês podem acreditar em quem tem 65 anos. E eu me lembro que eu comecei a lutar com isso quando eu era secretária da Associação de Professores de Francês da USP. De onde eu saí? Em 1979. Foi lá que a primeira vez eu me disse, eu preciso fazer isso, eu me lembro bem. Acontecia uma coisa tremenda comigo, eu trabalhava numa biblioteca. Então, garanto que o serviço ficava bem prejudicado. E aí as pilhas de coisa estavam subindo em cima da mesa, eu falei, meu Deus, isso dá um jeito na minha vida. Se você mais simples, foi a primeira vez que eu pensei, ganhei a batalha hoje? Não, continuo lutando. Todo dia no exame de consciência. Todo dia no meu livrinho, lá no livrinho que eu faço exame de consciência. Hoje foi assim, foi assado, melhorar não sei o que amanhã, é todo dia. Mas como é que a gente vai educar se a gente não está fazendo? Com que cara a gente vai querer fazer o que a gente não está fazendo? Então, a primeira coisa, educação da vontade, disciplina e está escrito no papelzinho de vocês, vocês podem levar como momento. É fácil, não é fácil. Mas é bom, é muito bom. Nossa Senhora falou para as crianças em Fátima, de tudo que puderdes oferecer em sacrifício. Mamãe que cansada oferece o sacrifício de, sei lá, limpar aquela pia de dormir. É um sacrifício muito bom. E ela vai falar com mais tranquilidade no filho dela. Não, querido, antes de tentar, pois eu falo. Porque se ela não está fazendo ela, por que ela vai dizer para o outro fazer? Então é isso. A educação da vontade passa por esses dois. Claro, e nós como escola. Nós somos considerados uma escola exigente. Nós não somos muito exigentes. A gente só quer que eles façam as lições, que eles estudem para as provas. Uma coisa que eu fico muito feliz é que muitos alunos já me disseram que eles foram para a universidade, que a universidade é fácil. Que depois do colégio a universidade é fácil. Eu fico muito satisfeita com isso. Me parece que a gente se formou bem. Eles estão acostumados ao esforço. Estão acostumados a ter que estudar, ter uma disciplina. Eu já estaria agora, quando ela estuda, tadinha. Ela acostumou aqui no colégio, agora eu não estava na música, era nem outra história. Mas eu acho ruim, gente, para levar a música. Acho muito ruim. Não aproveitei o tempo, podia ter aproveitado muito melhor. Eu fico feliz de ver que ela está aproveitando. Tudo que estão ensinando para ela, ela está aprendendo.
quê? Porque ela teve uma educação disciplina. Mas todo educador é, em primeiro lugar, educador de si mesmo. Então, apliquem seu ginásio, pensem na vida de vocês, tudo que vocês têm para fazer, tudo, e façam sempre. Vocês estão fazendo a primeira vez? Não vão. Mas, se não tiver o plano, aí que não vão fazer nada. E, por fim, uma coisa muito importante: a educação da sensibilidade. Não deem coisas feias para os filhos de vocês. Hoje em dia o mundo está cheio de monstros. Tem que chamar monstro de monstro. É verdade. Os monstros são considerados amiguinhos. Um olho só, tudo sai do sangue. E como se aquilo fosse normal. Meu Deus, destrói a sensibilidade. As crianças têm que ser educadas com beleza. Música também, sejam muito seletivos. Toquem Vivaldi para os filhos de vocês. Toquem Mendel. Sentem com eles uma noite. Peguem Mendel, vão analisando a letra com eles. Tem tanta coisa boa para ser feita. Não deixem a Globo educar os filhos de vocês. A Globo e essa gente aí só faz monstros. Coisas horrorosas para as crianças se acostumarem com o feio. O feio é irmão da mentira e do mal. Então, vocês tirem essas coisas da vida dos filhos de vocês. Aqui a gente, na educação infantil, a gente faz assim, a lei. Não pode lancheira com personagem. Porque 99% é coisa inadequada. Coisa horrível. Que só deturpa a sensibilidade das crianças. E isso é uma coisa muito importante. A beleza é o maior reflexo de Deus que tem no mundo. Porque a beleza, os medievais definem a beleza como o brilho da forma, da proporção da matéria. Ou belo é o bem claramente conhecido. Essa impressão de beleza que a gente tem é quando o bem de algo é tão evidente que a gente não precisa refletir sobre isso. O bem daquilo nos pega sem reflexão. Então, acostumem os filhos de vocês com a beleza. Afastem tudo que for feito. E vejam com objetividade. Não é porque está na moda, está no monstrinho, que ele é bom. Pelo contrário, se está na moda, desconfia. Porque os poderes do mundo. Está na Sagrada Escritura, todo mundo está posto no caminho. No século XXI, mais ainda. Tudo que tem um nome é anticatólico, é anticristão, é contra Deus. Todas essas grandes empresas que fazem entretenimento, que fazem todos esses desejos, todos esses filmes, é tudo contra Deus. Então, sejam cuidadosos. É preciso educar a inteligência, a vontade e também a sensibilidade. Por isso que aqui a gente só trabalha com o esquerdito. A cultura formal dos estudantes da melhor maneira possível. Desde o educação infantil, o curso de arte da educação infantil, eles aprendem as leis da estética grega. Claro, como crianças de 4 anos podem aprender. Mas os gregos se descobriram o que, que faz o belo. Unidade, variedade, simetria, proporção. E eles têm exercícios para eles irem descobrindo o que é que faz uma coisa ser bonita. Para a gente ir procurando formar o gosto dele da melhor maneira possível. Bem, isso seria o que eu tinha para dizer para vocês. Vamos pensar uma maneira para concluir. A Maria é cheia de graça, e foi com você. Bendita as vossas mulheres, bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora
morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos. Rogai por nós. São Pedro, São Paulo. Rogai